E aí, meu fera, voltamos aqui para fazer a segunda questão do nosso material, a questão, bom, a segunda questão de Lei de Rez, né? Dentro de termoquímica, a questão do Cesmac, Medicina 2021. E ele fala o seguinte, ó. O etanol ou álcool etílico pode ser obtido através do processo, através do processamento. Vou diminuir um pouquinho aqui, vai ficar mais fácil para a gente ler. Porque esse, esse aqui pega a questão toda, né? aí tá, pega a folha toda. É através de processos de fermentação de diferentes fontes, como a cana de açúcar, milho, beterraba, batata. A indústria sucroalcooleira brasileira utiliza a cana de açúcar como principal matéria-prima para o etanol. A equação da entalpia termoquímica de formação do etanol, do etanol representa abaixo. está então tá vendo aqui, ó, essa aqui é a reação de formação do etanol. Certo? Ele quer saber o delta H desse cara. E aí, ele fala o seguinte: energeticamente, a entalpia padrão de formação do etanol pode ser determinada também de três diferentes equações de combustão. A equação representa abaixo. Mas você pode falar assim: só um detalhe para você, tá? Um aprofundamentozinho. Essa reação, tanto é de combustão, porque tem o um O2 aqui, ó, sendo queimado, e a de baixo também. Tanto é uma reação de combustão como também uma reação de formação, porque ele forma um mol do CO2 e um mol de água a partir dos seus elementos, das tá? substâncias simples mais estáveis. Então, esse calor de combustão também é o calor de formação. Então, o que, é que nós temos aqui? Eu vou apagar aqui, vou apagar aqui o da reação, ok? E eu tenho aqui três reações. Três reações. Reação. 1, um, reação 2, reação 3, que no final eu quero que elas, quando eu fizer a reação global, dê exatamente essa reação aqui. Eu posso fazer pelo calor de combustão? Posso. Mas eu vou fazer pela lei de Hess. Então, vamos lá. O que é que eu tenho na primeira reação que me serve... Para a reação global. Vamos lá? Vem com o Sandrão. Vamos fazer essa questão aí agora. Olha só, meu fera. Eu tenho aqui o um carbono grafite. Aqui eu também tenho o carbono grafite. Certo? Só que aqui você está vendo que eu tenho dois mols dele. Está vendo dois mols aí? Eu tenho dois mols dele. Para eu ter dois mols aí, eu vou ter que multiplicar essa reação toda aqui por dois. Ok? Então, quando eu multiplicar essa reação toda por dois, vai ficar assim. Ó. Vamos multiplicar a reação toda ela por 2. Aí vai ficar 2. 2 carbonos. Opa, dois carbonos. Certo? Mais. 2 O2, produzindo 2O2. O que, que acontece com o ΔH, Sandrão? Você também vai ter que multiplicar o ΔH, ou seja, duas vezes o menos 394. Então vai ficar duas vezes menos 34 vai dar menos 788. Ok? Beleza? Na segunda questão, o que é que me serve? Ah, Sandrão, me serve aqui ó o hidrogênio. Beleza, mas quantos mols eu tenho aqui? Três. Opa, se assim eu tenho três mols. E eu quero o hidrogênio aonde? Eu quero o hidrogênio no reagente. Ele aqui também está no reagente. Só que eu só tenho um mol ali. Então eu vou ter que multiplicar isso aqui tudinho por três. Quando eu multiplicar isso tudinho por três, mesmo raciocínio, vai ficar três vezes. 3 vezes 1H2 vai dar 3H2. Agora, 3 vezes, observe que aqui é 1,5, né? 3 vezes 1,5 vai dar 3 sobre 2. E aqui, 3, opa, tinha feito de azulzinho. 3 sobre 2, ó, 2. 3 vezes 1, 3, dividido por 2, 3,5, né? E 3 vezes H2O, porque eu tenho um mol só da H2O aqui. ó, Eu tenho um molzinho só. Beleza? Se eu multipliquei toda a reação por 3, eu também tenho que multiplicar esse menos é, 286 também por 3. Então isso aqui. Vai dar, ó, menos 858, certo? Bacana. Sandrão, mas eu tenho aqui o O2 também, olha. O O2 e ele, como é que eu faço? Olha, vou dar um macete para você agora, certo? Vou dar um macete bacana para você. O O2, ele se repete várias vezes, ó Ele se repete aqui, se repete aqui e se repete aqui. Não se preocupe com ele. Quando você for fazer a reação global, em determinado, um determinado momento, você vai ver que ele mesmo vai se cancelar. Você mesmo vai poder cortar, simplificar o O2. Bacana? Não se preocupe com ele. Vamos continuar. Você tem que focar no cara que aparece uma única vez na reação. Por isso que eu foquei no carbono grafite, que só aparecia nessa reação, e no O2, que só aparecia nessa reação. É a mesma coisa aqui. Ó. Eu quero. O álcool no produto. O álcool aqui está no reagente. Não me interessa os outros. Esse álcool só aparece aqui na reação 3. E ela aparece no reagente. E eu quero ele no produto. O que é que a gente faz, Sandrão? A gente inverte. A gente vai inverter. Vai ficar o seguinte: quem era produto? Vai ficar 2CO2. Mais, acompanha o seu material aí, né? Eu estou passando o produto para o reagente. E o que é reagente? O álcool que estava no reagente. C2H6O mais Olha no seu material que você tem 3 mols de O2. Quando você inverte Quando você inverte você Deixa de ser exotérmico e passa a ser endotérmico. Quando você deixa de ser endotérmico, você passa a ser exotérmico. Então, aqui, se era menos, eu inverti vai ser mais 1368. Acabou, Cedrão? Não acabou. Vamos agora simplificar as reações e ver se deu para cortar ou não. Por exemplo. Posso cortar esses 2 mols de CO2 que está no produto, esses 2 mols da terceira reação que está no reagente? Posso. Posso cortar esses 3 mols de água que está na segunda reação, com esses 3 mols de água que está no produto? Posso. O que é que sobrou? Então, vamos lá. Quem sobrou? Sobrou 2 mols de carbono do reagente, né? 2 mols de carbono. Mais... Sobrou 3 mols de H2 também no reagente. 3 mols de H2 no reagente. E sobrou quem? Agora que vem bacana. Ó. Sobrou quem? 2O2 com 3. Você vai somar, já que já não um reagente, né? Então, somando esses dois carinhas aqui. Isso aqui vai dar 2,5, 3,5. Beleza? 3,5. Menos os 3 que estão aqui no produto, 3 mols, vai dar meio. Meio. O O2 é a mesma coisa que 1 sobre 2. Aí você vai falar. Como é que você fez aí, Sandrão? Eu entendi? Não. Presta atenção. Vou fazer de novo, tá? Foca no Sandrão. Olha só. Quantos mols de O2 eu, eu tenho no reagente? Ou seja, antes da seta, eu tenho 2. Com 1,5. Um, 2 com 1,5 um um dá quanto? No reagente eu tenho 3,5 mols de O2. No produto eu tenho quanto? 3. Do mesmo jeito que eu corto, do mesmo jeito que eu cortei os dois O2 com os dois CO2, um no reagente do produto, que na verdade é 2 menos 2 que dá zero. Aqui ó, 3 mols de O2 no reagente. Produto, desculpa. Com 3 mols de água no reagente, 3 menos 3, zero. Eu vou fazer 3,5. 3,5 menos 3. Bacana? Que vai dar quanto? Meio. Então eu tenho 1,5. Lógico, eu vou botar do lado que tem maior, né? Porque... Sandrão, por que esse 1,5 vai ficar do lado do reagente? Porque o é um número maior, 3,5, está no reagente. E o que é que sobrou no produto? Sobrou no produto somente o álcool. C2H6O. Aí eu pergunto, ao meu aluno fera, vamos ver aqui. Será que as reações estão iguais? Vou apagar aqui. Olha essa reação aqui. Olha essa reação. 2 mols de carbono, 2 mols de carbono. 3 mols de O2, 3 mols de O2. Meio mol de O2, meio mol de O2. 1 um mol de álcool, 1 um mol de álcool. Igualzinho, é não é? Essa é a minha prova. É a prova que os meus cálculos estão certos. Né? Se você não multiplicou, ou fez alguma coisa errada aí. Né? Então agora o que é como eu vou fazer? Vou somar a galera, né? Ou seja, eu vou fazer menos é, 788, ou menos 858, com mais 1368. Isso aqui. Logicamente, fazendo a matemática da the basic vai dar 2.788. Aí a gente vai na questãozinha lá. Olha que lindo. Letra A. De I love you. Bacana, galera. Beleza? Vamos continuar. Vamos lá.